amigos, eu sou o Márcio Guerra, bem-vindos a mais um vídeo aqui desta bagaceira de canal, mais bagaceira que ontem, menos bagaceira que amanhã. Isso você pode ter certeza. Eu faço por onde? Entretenimento puro. Márcio reage a música boa, Glória Groove. Quem sabe o príncipe virou chato. Márcio reage a Glória Groove no Rock in Rio. Faz da Glória Groove, show dela foi muito bom. Ela cantou Malandragem e foi maravilhoso. Bom, pelo que eu entendi, foi no Rock in Rio que ela cantou Malandragem, né? Mas eu acabei de assistir um shorts aqui no YouTube dela cantando Malandragem no Música Boa. E eu vou te falar, hein? Os primeiros 5 segundos eu já fiquei como? Música Boa, eu quero que vocês me ajudem a homenagear nossa musa, Cássia Eller. Muito obrigada, Cássia, por ser nossa eterna referência. E muito obrigada a cada um de vocês por me ensinarem todos os dias o que é amar. Ai, Cássia Eller. Tá aí, Cássia Eller, cara. Cássia Eller, grande referência. Vamos lá. Quem sabe eu ainda sou uma bichinha esperando o ônibus da escola. Ué, tá escrito Cazuza e Roberto... Ah, é isso mesmo. Sabe quando você lê uma coisa e pensa outra? Eu tô lendo Cazuza e tô crente que tá escrito ali Cássia Eller. Depois que você faz 50 anos, você começa... Pensada com minhas meias, 3/4. Rezando baixo. Cara, olha o olhar de Glória Groove aqui. Ela pegou uma música que fala, quem sabe eu ainda sou uma garotinha, coisa frágil, você que pensa. Olha a cara. Rezando baixo pelos campos, por ser uma menina má. Falei palavrão aqui, cara. Eu não gosto de falar palavrão em vídeo. Quer dizer, eu não gosto de falar palavrão na vida. De novo. Ó, oh, toda quietinha, ó, oh, ó. Oh. Rezando baixo pelos campos, vem. Por ser uma menina má. Atitude, cara. Quem sabe a vida não sonhar. Olha a postura agora, postura. Eu só peço a Deus um pouco de malandragem. Caramba, o coro, volta aqui. Vou voltar, vou parar. Se você não gosta de vídeo que fica parando, não entra nesse canal, não assiste. Assiste a música inteira, tá aí no YouTube. Glória Groove, Malandragem Vermelho, ao vivo, música boa ao vivo. Vai assistir o vídeo inteiro. De malandragem. Aqui, eu tô aqui pra isso. Eu tô aqui pra comentar o vídeo. Deus, um pouco de malandragem. Oi, sou criança e não conheço a verdade. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Cara, segura aí. Você vê como a interpretação pode até mudar o sentido da letra. A força de uma boa interpretação. Cássia Eller já fez isso muito bem. E Glória Groove tá fazendo diferente, tá dando ênfase a outras partes da letra. Cara, olha, vou te falar, hein? Showzaço que deve ser. Nunca assisti Glória Groove ao vivo. Tá um show que eu gostaria de ver. Você sabe me excitar. Teu jeito mandrake me deixa maluco. Hoje eu quero te... Eu desço rebolando pra ti. Com a mão no popozão. Meu vestido vermelho carmim. Te deixa o galudão. Esse teu beijo tão vermelho. Cor de malícia. Ai, que delícia. Vambora, música boa! Como ela tá linda hoje, que absurdo! Música boa ao vivo? Aqui, eu tô lendo os comentários aqui embaixo. Na boca vermelho cereja, no teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira da nave que toca esse som. Na boca vermelho cereja, no teto vermelho neon. Cara, isso tá ao vivo? Olha, deram uma repaginada nesse programa, hein? Já tem um tempão que eu não assisto. Eu falava do programa, como é que chamava? Multishow de horror. Lá atrás, muito tempo.
porque a ideia era legal e um monte de gente cantava um monte de coisa, assim, misturava os estilos musicais, não ficava legal. A ideia era boa, mas era difícil de executar. Agora eu tô vindo aqui, cara, tá tudo firme. Seguiu. Vermelho que nem a lanterna, mas não fica mole que sai do chão. Quem é essa menina de vermelho? Eu vim pro baile só pra ver. Cara, o som tá bom, hein? Pra ver ela rolando até o chão. Vermelho. Vermelho. Faz um tempo que quero te encontrar. Cara, olha que legal, cai tudo. Tá tudo lá em cima, volume pra caramba. Tem back vocal, tem metais, tem tudo lá em cima. E quando cai, fica praticamente a bateria e voz, olha. Dinâmica, dinâmica. Toma, não venha, tu sente, relaxa aqui no meu sofá. Tensão. É dinâmica que chama! É concepção de arranjo! Você sabe me excitar. Teu jeito manda que me deixa maluco. Hoje eu quero te... Eu desço rebolando pra ti. A mão no pão. Meu vestido vermelho carmim. Te deixou galudão. Esse peito tão vermelho. Cor de malícia. Ai, que delícia. Cara... Glória Groove. Glória Groove definitivamente sabe o que faz com a voz. Cor de malícia, ai que delícia. Na boca vermelha cereja, no teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira, tá muito lindo. Na boca vermelha cereja, no teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira, da nave que dá esse som. Cara, sabe fazer um show, hein? Sabe fazer um show. Não é só saber cantar, não. Sabe fazer show. Quem é essa menina de vermelho? Eu vim pro bar só pra ver. Caramba, isso é começando o programa? Tipo, começando o dia, assim, começando as gravações? Começou assim? Voz em cima, firme, o som firme, todo mundo ali esperto, todo mundo tocando bem. Gostei pra caramba. Mas agora eu quero saber a sua opinião. Deixa aqui embaixo seu comentário. Você estava lá? Você assistiu de casa? Você já assistiu o show de Glória Groove? Você estava no Rock in Rio? Assistiu no Rock in Rio? Deixa aqui embaixo seu comentário e, claro, a sua sugestão para os próximos vídeos. E aqui embaixo na descrição tem um monte de vídeo, um monte de lista, muita coisa para você assistir. Vou deixar a lista de todos os vídeos que eu fiz de Glória Groove até agora. Tem também o meu curso de canto, o Método MGC, o Método Márcio Guerra de Canto. Tem o meu curso de afinação de voz, o Afinando a Voz. E também vou deixar o link do meu outro canal, o Reagindo Cortes. Aqui a gente fala mais sobre voz. E lá a gente fala sobre outros assuntos. Canal Reagindo Cortes e muito conteúdo aqui embaixo na descrição. Aprecie tudo sem moderação. Eu sou o Márcio Guerra, vou ficando por aqui. Até a próxima. Um forte abraço. Fui.